Senhor presidente, o deputado que me citou, deputado que falou anteriormente, ele vem aqui, ao invés de contribuir para a investigação das fake news, ele vem aqui criar confusão. É PCC, é FARC, é o escambau. Ele vem aqui criar confusão. Ele está aqui com um único objetivo. Muita tranquilidade. Obstruir essa CPI. Impedir que ela funcione. Esse é o objetivo dele. Isso a gente tem que repudiar. Porque nós não vamos avançar um milímetro se nós não fizermos a investigação para o bem do Brasil. Ele diz aqui que reclamou tanto de fake news, mas não é. E não ajudou a esclarecer absolutamente nada. Por que ele não ajudou a esclarecer as relações do senhor Alan dos Santos com o senhor Tércio Arnaud, com o senhor José Matheus, com o senhor Matheus Matos Diniz, que é o chamado gabinete do ódio? Por que ele não ajudou a fazer isso? Por que ele não ajudou a resolver esse problema, a fazer esse esclarecimento? É evidente a posição do deputado, assim como do depoente, é não esclarecer absolutamente nada aqui hoje. É obstruir a CPI. Por quê? Porque tem medo da verdade. Tem medo que essa CPI avance. Mas ela vai avançar com muita tranquilidade. Muito obrigado, senhor presidente. Você é divulgador de fake news, rapaz. O senhor disse ou não disse que é fake a facada do Jair? Disse ou não disse? Que se disse, a gente convoca... Presidente, os parlamentares, eu quero saber aqui... Vamos deixar as paralelas. Se o deputado vai querer aqui bater boca comigo, porque senão nós vamos bater boca pra valer. Porque o senhor aqui a gente vai convocar. Provocador. Senhores parlamentares. Vamos te convocar. Rasteiro.